Meu guri! Amigo! Como tá? Eu tô bem. Eu também tô vamos bem. Vamos marcar uma janta hoje? Vamos, com toda certeza, tia. Mas vamos chamar o Cláudio, não é? Tem que chamar o Cláudio, ele nunca vem. Nossa, escuri. Ele me liga, me liga, me liga. Oh, tá até me ligando agora. Ô, Cláudio. Tudo bom? Vai vir? Vai vir. Já me disse isso, guri. Tô confiando em ti. Ah. Eu chamo ele pra comer uma burger, ele se atrasa. Daí agora ele faz isso. Ele é muito o João Cardoso de Blau Nunes. Falando em João, eu tenho um colega meu que faz a mesma coisa. É praga, João. Vou até te contar a história. Olha o flashback. Não, pro outro lado. Thank you.
Thank you.